Bem-vindo aí à última aula da parte de piscicultura. Hoje a gente vai continuar falando um pouquinho do manejo, só que agora focado mais na parte da reprodução, tá? Então vamos falar aí da questão do manejo dos reprodutores, como é o processo de reprodução dos peixes, né, artificial, como a gente pode induzir, tem todo o manejo separado, a questão da adaptação dos animais a esse manejo diferenciado, tá bom? Bem, quando a gente fala de manejo de reprodutores, a gente tem que levar em consideração também, né, a densidade de estocagem junto com, né, a densidade de estocagem e a qualidade da água, né? Então, logicamente, o reprodutor, para ter o sucesso do desempenho reprodutivo, ele está muito associado à questão do ambiente adequado para ele. Se você tiver um estresse, né, que seja rotineiro, logicamente esse desempenho reprodutivo ele vai ser prejudicado, tá? Então é necessário que você tenha aí uma densidade de pelo, né, no máximo aí limite de 2.500 quilos, né, de peixes por hectare, tá? Tirando aí o acento no A, teve um probleminha aí da correção automática, tá? Então varia muito também esse desempenho reprodutivo conforme o comportamento do animal. Então, por exemplo, tem animais que vivem em cardumes, né? Por exemplo, como o pacu. Então, se tiver uma baixa densidade também, né, pouco isolados, quando esses cardumes sejam menores também, o animal não vai expressar esse desempenho reprodutivo, né? Se tiver menos aí de uma ou duas unidades aí por metro quadrado, né, unidades animal, tá? A água, a temperatura ideal para reprodução seria a temperatura um pouquinho mais elevada, né, em torno de 25 a 28 graus também. O pH aí tem uma faixa até que ampla, em decorrência aí da variedade das espécies, né, da tolerância da espécie, da adaptação. O oxigênio dissolvido, ele tem que estar perfeitamente, né, saturada a água com oxigênio, então tem que ter aí em torno de 3 miligramas de oxigênio, né, maior, mais de 3 miligramas. A questão dos dejetos, né, do resto e a concentração de amônia, ela é muito variável, mas você tem animais que são assim extremamente, digamos assim, digo tolerantes, mas que suportam níveis até um pouco maiores, como o tambaqui, e você tem por outro lado animais que não, que tem, que suportam limiares bem mais baixos, como o pacu, né, de até 0,025 miligramas por litro de amônia. Então isso tem que ser ajustado e tem que ser levado em consideração, tá? A alimentação então nem se fala, né? Assim como qualquer outra produção animal, a alimentação, a nutrição animal, ela vem totalmente de encontro com o desempenho reprodutivo. Então, se você tiver uma alimentação deficiente, logicamente o desempenho reprodutivo também vai ser deficiente. São completamente diretamente proporcionais, tá? Então é preciso ter oferta de alimento de boa qualidade e boa quantidade também, né? Então aí antes e durante o período reprodutivo isso tem que manter, né? Já que o animal ele não pode receber um flushing, né, um aumento muito grande de alimentação também só no período reprodutivo. Isso não vai afetar nada. A condição corporal dele, a condição também saúde, com relação aliado isso a manejo também, qualidade da água, né? Densidade da população também tem que estar associados, tá? Então, né, manter oferta de alimento de antes, durante o período reprodutivo, né, justamente para ter a formação aí, o seu desempenho reprodutivo, tá? Então, muitas da situação ele começa já na vida, né, seria aí no início da vida, né? Então, por exemplo, o período de acúmulo do vitela é essencial para a alimentação, né, dos peixes. Então, uma boa alimentação vai determinar um acúmulo muito grande de vitela nas ovas, né? Então, uma fase crítica. Então, principalmente em períodos onde você tem um acúmulo muito grande, né, onde você tem acúmulo, não, você tem uma ingestão muito grande, né, no caso do inverno, para manter a temperatura, para manter todo o processo fisiológico do animal. Então você tem que manter o consumo nela, né, para o fornecimento da alimentação de forma adequada, tá? Então outra questão que a gente tem que levar em consideração é quando se aproxima a desova, né, o próprio animal já diminui um pouquinho do consumo. Então, a questão do ambiente, de conhecer todo o processo,
animais geralmente eles vão se isolar, né? Não digo se isolar, eles vão para locais mais tranquilos. Então o manejo vai ser um fator estressante, tá? Então, como no cativeiro, o animal, por ele estar sempre adaptado, ele acaba sendo um estresse, né? Então há uma tendência do animal manter esse consumo intenso, tá certo? Só que esse consumo ele também não pode ser à vontade, não pode ser a libito. Por quê? Por conta que também, como toda produção animal, com toda espécie, produção animal, ele tem que a gente equilibrar as coisas. Você não pode também deixar uma alimentação à vontade ou alimentar de forma, né, muito exagerada, porque o excesso também de gordura, o excesso também de alimentação diminui o desempenho também, principalmente nas fêmeas, tá? Assim que pode ser visto em outras produções animal, na piscicultura é a mesma coisa. Bom, ração de boa qualidade, né, que tem aí uma alta concentração de proteína, né, estabelecendo aí uma quantidade de 1% de peso vivo ao dia, né? No inverno, dá um dia sim, outro dia não. Tá? Animais carnívoros necessitam de muita proteína, né? Os peixes aí que têm uma alimentação carnívora precisa de muita proteína, em torno de 40 a 42% da sua formulação. Já onívoros, esse nível de proteína já pode ser mais baixo, em torno de 32%, né? Essa concentração. Lipídios é preciso ter, tá? Então a ração ela tem que ser bem feita, bem balanceada, tem que ser uma nutrição realmente de precisão, já que lipídios liberam energia, né? Então o animal ele não precisa só de proteína para a formação das ovas, para o desempenho reprodutivo, para a questão hormonal. Precisa também de lipídios para que essa energia também envolva a sua condição hormonal, que no caso é a regulação de prostaglandina, que a gente vai falar um pouquinho mais à frente. Relembro, falar rapidamente o papel dos hormônios da reprodução, tá? Vitamina E também é aconselhável, já que isso aumenta a taxa de fecundidade, né? Está associado ao desempenho reprodutivo, em torno aí de 0,5 miligramas por quilo, tá? É a concentração aí de vitamina E na formulação da ração também. Quando a gente fala de manejo, tá? Vamos partir agora um pouquinho mais para o processo de manejo. Está associado logicamente a estresse e adaptação, né? Então a gente vai lembrar, o animal está no ambiente, ele tem toda a sua condição adaptado ali. Quando ele vai para cativeiro, quando esse animal é cativeiro, é uma nova situação totalmente diferente para aquela espécie, produção. Manejo mais intensivo, semi-intensivo ou que seja extensivo. Vai estressar do mesmo jeito, então é necessária uma adaptação, né? O manejo reprodutivo também está muito associado nesse processo de qual vai ser o grau de estresse do animal. Por quê? Porque você tem espécies, quando estão em reprodução, eles podem ter um temperamento mais dócil, outros animais têm um temperamento mais agitado, que pode dificultar o seu desempenho reprodutivo. Então, você tem espécies como pacu, tambaqui, que já tem um temperamento dócil, logicamente o manejo reprodutivo desse animal vai ser mais fácil, né? Então, sendo mais fácil, significa ter menos estresse. Então, essa resposta do desempenho reprodutivo ao manejo reprodutivo vai ser boa, tá? Já outros peixes que são mais agitados, né, que têm um manejo mais dificultado, é uma trinchã, por exemplo, piracanjuba, piapara, vai ser um pouquinho mais moderada, vai ser mais dificultada, mas isso não significa que não vai ter sucesso também. O estresse, o manejo ele vai ter que ser adaptado para justamente diminuir essa condição de estresse nesse processo de adaptação dos animais, tá? Então, o estresse ele acaba sendo um problema, né? Isso em tudo que é produção animal. Então, o estresse ele pode ser originário de várias situações, né? Então, aqui só mostrando para vocês é o quadro, né? O que vem. Então, você tem estressores químicos, estressores físicos, estressores de percepção, por exemplo, a presença do predador, o próprio ser humano circulando próximo aos viveiros, próximos aos tanques. Isso já significa também uma questão de estresse, né? Já porque vai dar uma condição de ameaça. Estressores físicos, como para o manuseio errado, confinamento, né, exagerado, densidade populacional muito alta, a questão do transporte, né? E aí, estressores químicos, mas associados aí também à qualidade da água, né? A presença de contaminantes, baixo oxigênio dissolvido, né? O pH alterado, linidade, tudo isso daí acaba gerando um estresse. Ou seja, o animal vai se adaptar a essa normalidade, seja química, física ou também aí pela questão da presença do predador,
Tá? O que que isso vai gerar no animal? Uma resposta, né? Vários níveis de resposta. Uma resposta primária, no caso da reprodução, significa o quê? Uma alteração hormonal. Então, se o organismo está funcionando certo, que nem um reloginho, os hormônios também não vão estar funcionando. Não funcionando normalmente, logicamente, significa baixo desempenho reprodutivo, né? E aí você vai tendo respostas cada vez maiores em decorrência do nível de estresse, né? Então, alterações metabólicas, alterações celulares, distúrbios que se podem evoluir, inclusive, para mudança do animal, né? Como crescimento, desenvolvimento, ou até aumenta a predisposição para esse método de doenças, tá? Quando a gente fala dessas respostas, principalmente primárias e alterações hormonais, está associado também a uma função de uma liberação de substância chamada dopamina, né? Então, vai ter uma menor maturação gonadal e uma menor regressão também gonadal após o período reprodutivo, dependendo aí da espécie, tá? Muito problema associado a isso. Então, o estresse, ele não é uma condição, digamos assim, é possível de erradicar. Não tem. Você está criando um animal que sua natureza é livre em ambiente, você está confinando esse animal. Seja dependendo de maneira extensiva ou até intensiva. Você está confinando, vai ter um nível de estresse. Então, a resposta aqui é adaptar, é ter uma condição de manejo onde esse animal possa ter uma melhor adaptação possível. Então, adaptação significa estresse. Então, melhora o manejo, adapta o manejo, faz o manejo correto, né, com boas práticas aí de produção para diminuir esse nível de estresse e diminuir o nível de adaptação dos animais. Bom, quando a gente falando também reprodutores, então a gente tem aí diferentes maneiras para você identificar um reprodutor, né, seja por meio aí da concentração hormonal, né, como também a própria indução, a gente vai falar um pouquinho, então a dosagem, o horário de aplicação, né, e fazer um direcionamento aí das inseminações também, né. Outra questão que você pode ser feita por meio de marcações, fazer uma remoção parcial de nadadeira, marcação a frio de uma marca, né, fazer a marca aí a frio, né, por meio de né, uma queimadura a frio. Mecânica, colocando brinco ou chipagem, né? Falando aqui, como vocês podem ver nessa foto ao lado aí, tem essas maneiras de você fazer a marcação, tá? A seleção, né? Que é o mais importante, depende de vários fatores, né? Dependendo de cada espécie, mas você tem a seleção já baseado, né? Dos peixes já maduros, já desenvolvidos, né? Que vão ter o maior sucesso aí na desova. Então você tem as características aí que você pode observar, né, de uma fêmea aí de um peixe maduro. Então, um abdômen mais macio, um abdômen mais desenvolvido, né? A pupila urogenital aqui no canto, você pode observar aqui do orifício, né, urinário, um pouco abaixo. Então ele já fica um pouco mais róseo, né, proeminente também, né, a papila, orifício urogenital também, urinário aqui, genital, ele fica um pouquinho levemente aberto, então significa que o animal ele chegou no seu período reprodutivo, ele está desenvolvendo, tá? E o macho, no caso, por massagem abdominal, liberação, você ocorre uma liberação um pouquinho de sêmen. Significa o quê? Que o animal ele já está um processo hormonal, né, onde ele pode se induzir. Então significa que o animal ele está com seu desenvolvimento hormonal e maduro, tá? Ativo aí. Então alguns peixes podem até emitir alguns sons. Você pode observar também espículas na nadadeira anal, como matrinchão, dourado, vai ter uma espícula, tá? Então são características de cada espécie vai dar um certo um sinal de que, né, aquele peixe ele já está pronto para fazer a reprodução, tá? Um problema, tá? É cuidado do transporte e manipulação. Por quê? Pela questão do estresse, né? Transporte e manipulação entra nos estressores físicos. Então, o estresse antes do manejo reprodutivo, ele pode conduzir a um determinado problema aí no desempenho, tá? Então, poucos peixes em rede, a água, põe a água mais salinizada, isso daí vai dar uma calma ao animal também, né? Em torno aí 1 a 2% com oxigênio, sempre lembrando que tem que ter o oxigênio difundido, né? Você não vai arremessar o peixe, até coloquei a fotinha aí, você não vai colocar o peixe como um bumerangue, não vai pegar o peixe da rede e vai jogar dentro do faro, não, coloca ele,
Ele tem que não sofrer um impacto. Quanto menos estresse, menor vai ser o desempenho, maior vai ser o desempenho produtivo. É a questão também do peixe. O peixe tem um muco protetor, né? Então molha as mãos. Por quê? Para tirar esse muco. Coloque em saco plástico, né? Os animais mais agitados, tá? Até seu camarão e depois você coloca ali. Pode ser que alguns animais, pela agitação, da forma de prostração, pode fazer um banho anestésico, tá? O animal ele vai se acalmar, ele vai ser melhor conduzido até o tanque para reprodução ou até para desova, tá? Perdão, gente. Tá? Então aí, feito toda essa seleção aí também de reprodutores, como que a gente vai fazer a reprodução artificial dos peixes, né? Então a propagação artificial de peixes, né, principalmente associados à migração, ela vem crescendo, ela vem tornando-se uma atividade cada vez mais recorrente na produção, tá, né? Então tem uma diferença também, né, onde a gente está fazendo uma reprodução de viveiros, né, você tem fazer um comparativo com a piracema, né, onde o animal ele vai migrar para um local específico onde vai ter uma qualidade d'água, uma densidade populacional, uma temperatura, um ambiente totalmente diferente para que ocorra a reprodução. Tá? No viveiro, a gente também tem que selecionar seriamente para a mesma situação. Então, os alevinos, né, do ambiente natural, a gente tem que adaptá-los para fazer a mesma coisa em viveiros. Então, a reprodução natural em cativeiro, ela também ocorre, né? Desde que o ambiente no cativeiro esteja mais próximo do ambiente natural de adaptação desse peixe. Então o peixe também, a reprodução em cativeiro, ela é um desafio, né, na produção animal, seja animais de produção como também animais exóticos. A gente cansa de ver aí várias situações aí de reprodução, né, de animais ameaçados de extinção que conseguiram se reproduzir em cativeiro. Isso é bem difícil, é uma raridade. Isso também acontece também em algumas espécies de peixes, tá? Então, o que seriam essas condições adequadas? Muitas vezes necessita aí de ter enchentes na época do ano, aquele ambiente que faz com que mude a qualidade da água, que tenha um determinado tipo de alimentação, né? Que tenha aí os substratos para refúgio, né? Sejam utilizados de desova, né? Uma camada maior da parte nos rios, mares, a questão da temperatura, uma série de fatores aí, tá? Que tenha que ter diferenciado do que seja no ambiente natural. Por isso que migra para um determinado local. No ambiente, no cativeiro, você tem que fazer a mesma coisa, tá? Então você tem as espécies aí migratórias, né, que realizam a piracêmica, chamadas de espécies neofilíficas. Então a própria carpa, né, o matrinchã, o tambaqui, né, a pirapitinga, são peixes que vai necessitar uma alteração do ambiente para que ocorra a sua reprodução natural. Tá? Então, para essas espécies, para a gente fazer uma modificação totalmente no ambiente, se necessita de ter transporte, deslocamento, isso já vai gerar um estresse para colocar um ambiente mais adaptado o que esse peixe encontraria, né, no destino final aí na piracema. Então, para essas situações, logicamente, acaba se fazendo a reprodução artificial. Né? Então, já é um bom fator aí, induz a questão da reprodução artificial. Não só para os peixes que utilizam, que são reofílicos, né? Mas também para as espécies que não realizam piracema. Bom, então essas condições adequadas estão ligadas também ao desempenho reprodutivo, desde a formação dos gametas, tá? Desde a formação das ovas, aí, a gametogênese, tá bom? Então, o que acontece quando essa maturação ela finaliza, né? Ela chega ao seu ápice, aí ela é bloqueada, entre aspas, né? Que a gente coloca bloqueada quando chega ao término aí. O macho, ele está pronto para fazer a espermiação, a liberação do espermatozoide, e a fêmea, liberação dos ovos, tá? Então aí você tem a fecundação no ambiente do gameta masculino com gameta feminino. Tá bom? Isso pode ser feito de forma artificial, né? Então toda uma alteração hormonal, a gente vai falar um pouquinho disso hoje logo mais à frente, pode fazer com que ocorra aí essa espermiação e a desova também.
Tá? Para isso você tem os hormônios, né? O HCG, o LH, e a técnica bastante comum, já feita, já praticada, que é a hipofisação. Tá? Feita aí por von Heyring, que em torno aqui, na verdade, que é a retirada da hipófise do peixe, faz um extrato macerado e depois administra nos peixes. Bom, então retira-se o extrato hipofisário, fica bem na camada longitudinal aí do peixe, né? Você está vendo aqui essa glândula aqui, ó, bem branquinha no meio, aqui na cabeça do peixe, é a hipófise. Então vai ali, retira essa hipófise, tá? Macera, e é essa hipófise que dá início ao gatilho hormonal, vai dar início de toda uma cadeia de respostas hormonais baseadas aí no início dessa glândula, na hipófise. Quais são esses hormônios? Como que é o controle, o mecanismo hormonal? Tá? Na hipófise ele gera, ele tem que ser gerado aí, né, por hormônios estimulantes. Então esse estímulo vem do ambiente, por meio da reprodução, do manejo, e essa glândula vai começar a liberar, né, um hormônio chamado GnRH, tá, que vai estimular a hipófise, fazendo com que a hipófise libere hormônios que vão agir no aparelho reprodutor macho, masculino e feminino. Né? Então você tem aí a GTH1, vitelogênese e também para espermatogênese. Tá? Esses hormônios vão agir nas glândulas, consequentemente você tem a produção dos gametas. Certo? Então o que a gente precisa aí no caso? A gente precisa ter o estímulo do GnRH, tá? Que ele vai dar uma produção, ele vai dar um feedback positivo, no caso, aí, estímulo em relação com a hipófise. Por outro lado, se você tiver um estímulo ambiental que cause estresse no animal, ele vai liberar a dopamina. A dopamina menos aqui, ó, tá? Ele vai estar o quê? Ele vai agindo contra a estimulação ou a liberação de hormônios hipofisários. Tá? Então, o que a gente tem que ter em mente é uma forma da gente saber o que causa a liberação de dopamina, né? Então vem muito do estímulo, do estresse, dessa adaptação recorrente. Então isso faz com que seja uma liberação da dopamina, né? Que é o inibidor da reprodução. Então a gente precisa que o animal, a hipófise libera o gene, o hipotálamo libera o gene RH para agir na hipófise, tá? Então, a gente precisa desses hormônios aí, precisa de liberação do GnRH. Então, quais são esses hormônios liberadores dessa gonadotropina? O LHRH, né, e hormônios análogos, que, por exemplo, tem uma identidade muito grande, que pode ser utilizada a partir aí de hormônios obtidos de mamíferos, né, vendidos aí que tem. Tem uma identidade de 80% que age diretamente também nos animais. Bom, pode utilizar a gonadotropina coriônica humana, a HCG, né, um hormônio placentário que é vendido aí também para piscicultura em substratos, tá bom? E aí tem as diferentes doses recomendadas aí de acordo com a espécie. Então, em machos, dependendo uma dose, né, dependendo da espécie, duas doses. Tá? Nas fêmeas, fazem aí duas doses do hormônio associado, tá bom? Geralmente aí em intervalos de um dia. Certo? Tem, além do HCG, né, o extrato de hipófise de peixes, que é o hormônio hipofisário, que ele já é vendido aí, né, ou faz a retirada, a hipofisação, estou falando aqui para vocês, pega uma espécie, né, coloca ele ali, faz a retirada, corta logo acima assim, parte das brancas, né, faz esse corte, e depois você faz o corte em direção aos olhos, tá? Corta bem pro fundo e vai abrir, você vai ter a hipófise ali no meio, tá? Vai retirar, vai fazer a maceração, a diluição e depois a aplicação nos animais por meio de injeção, tá bom? Ou mesmo no ambiente, dependendo do tanque aí para esses banhos. Então, a indução artificial, você tem várias situações que eles vão agir na hipófise para liberação dos hormônios aí, estimulantes das gônadas, tá? Inibidor de dopamina, como uma domperidona, pimosida, metoclopramina, e aí fazem o análogo GnRH, que vão agir na hipófise, tá?
como substituição que também pode ser feito, né, para liberação já direto, em vez de a gente agir na hipófise, ele aplicar hormônios que estimulam diretamente as gônadas. Então, se eu tenho GTH2, né, para vai fazer a maturação final da ovulação e espermiação, tá? Ou propriamente a hipófise seca, né? Aí, no caso da hipofização, a gonadotropina de peixe ou a gonadotropina humana, que ela vai agir diretamente nas gônadas aqui, tá? Então, forma aí o mecanismo hormonal de a gente fazer o controle para essa reprodução artificial em peixes, tá bom? Aqui mais um caso da hipofização, né? Então, essa retirada aí, você está vendo aqui a hipófise bem no meio, né? Branquinho aqui. Retira-se ela, né? Então, várias hipóteses aqui, hipófises aqui, faz uma ação e aqui você tem a hipófise seca mantida em acetona, tá? Vendida também, já foi vendida. Dessa forma, aqui no caso faz uma aceração, né? Centrifuga, faz certinho concentrado e você tem o extrato hipofisário concentrado, tá? Esse extrato hipofisário concentrado você vai fazer uma dosagem, aplicar região intramuscular também do reprodutor, ou né, dos peixes reprodutores. Então, nas fêmeas, a dose, né? Dose total de 5 mg, então você vai fazer uma pequena dose, 10% da dose na primeira hora, né, na hora zero aí, 10%, então vai dar um torno desse 5 mg a dose por quilo do, né, do peixe, você vai dar 0,5 mg. Depois de 12 horas, tinha falado até no slide anterior, de diferença de um dia, não, diferença aí de 12 horas, né, no caso da fêmea, você vai fazer o restante, os 90% restante, tá? Nos machos, a maior parte é uma única dose, né? Então faz aí quando for fazer a segunda aplicação da fêmea para justamente você sincronizar o tempo de ação tanto no macho como também na fêmea, tá? Aí precisa de uma dose menor na fêmea aí 2,2 miligramas e meio, tá? Então com essa hipofisação mantém ali depois de um certo tempo. Né? Você vê que o abdômen do animal está macio, aquelas características de seleção que eu falei para você nos slides anteriores. Você tem a hora certa para essa extrusão, tanto a espermiação como também a desova. Tá? Então o período é variável, depende do dia, da temperatura. Tá? E aí é que a gente vai ter melhor hora para fazer, né, essa espermiação e todo o processo aí também de desova. Tá? Então a hora grau significa, na verdade, né, você vai somando, digamos assim, você vai pegando qual o horário, dependendo da temperatura, né, o período variável, dependendo da temperatura, e de acordo com os horários, ele vai ter um melhor rendimento, né? Então aqui é uma temperatura da água, né, que vai ter aqui após a segunda dose do tambaqui, então até a desova. Então você vai precisar, né, por exemplo, 8,5, a temperatura geralmente 8, 28 graus. Então você vai aumentando a temperatura por passar do dia, ele vai aumentando a temperatura, tá? Então aí faz com que algumas espécies elas consigam ter um melhor rendimento, né, acima de determinada temperatura. Então é preciso sempre observar essa relacionar a hora do dia com o grau, né, com a temperatura da água também, tá? Então aqui, né, mostrando aqui para vocês valores, né, da hora grau e o tempo aproximado para ocorrência da ovulação. Então aqui a gente observa que o tambaqui e pacu são diferentes. Então, a temperatura da água geralmente ela tem que se manter de 28 a 30. Então o que significa aqui mostrando? Digamos que você aplicou a segunda dose na fêmea às 9h30. Né? Ele precisa de uma hora grau, por exemplo, tambaqui, entre 200 e 260. Ô, professor, mas 200, 260 graus? Não, é a soma. Tá? Então você vai somando, porque a partir das 9h30, ó, cada grau nessa hora. Depois de uma hora, 28,4 mais 28,8 mais 29, tal, vai lá pelas 2h30 da tarde. Dá adeus 230 que a espécie geralmente desempenho produtivo precisa. Tá? Então vai lá e aplica. Então aqui, né, aproximado entre a última dose e a evolução, em torno de 6 a 9 horas, 7 a 10 horas, né, que vai dar esse valor de hora grau aqui também. E aqui o tempo correspondente. Tá? Fez a espermiação, fez a desova, né?
o que que coletou os ovos, ovos na bacia, né? Em seguida, o sêmen do macho você agita e aí faz a hidratação, né? Misturando, você vai dar homogeneização. Mistura devagar, você não vai colocar isso aqui como se fosse um liquidificador, ou vai fazer uma agitação rápida, né? Não tá batendo ovo para fazer omelete, vai devagar, rodando, rodando, sempre num sentido. Você nunca vai fazer um contrassentido abruptamente, por quê? Porque você vai ter problema de lesão, tá? Ali. E aí você vai jogar nas incubadoras, tá? Então esses pontos aqui são as incubadoras, você vai jogar ali dentro de cada um, vai ter um filtro que vai manter essa água circulante também e os ovos fecundados ali embaixo, tá bom? Aqui, ó, embaixo aqui mostrando de cima essas ovas ali. Tá bom? Depois, em torno, né, de feita a fecundação, a incubação, aqui tem uma água, temperatura em torno aí de 25 até 28 graus, dependendo até 30 graus, dependendo da espécie, né, você tem como alterar essa temperatura da água que vai passando aqui nas incubadoras. Então, em torno de 24, né, horas, você já começa a ter a eclosão dessas ovas. E aí, após mais de 48 horas, você já tem o período que chama de período pós-larva, tá? Já prontos essas larvas aí para serem manejadas e transportadas também, tá? Aqui mais uma foto da piscicultura aqui próximo, tá? Que no caso você tem aí as incubadoras, né? Todo o processo aí de temperatura, de controle, algum botijão de oxigênio aí também, leva em consideração o nível de oxigênio dissolvido, tá? E depois de 48 horas, né? Você tem aí já a eclosão, começa o processo em chama de alevinagem, né? Que é justamente a produção de alevinos. Então, você até essas 48 horas, né? O alevino ele tá o quê? Se alimentando do saco vitelínico, tá? Após 48 horas, você já pode dar alimentação baseada, né, em zooplâncton, né, com rotíferos aí. Depois de 48 horas, né, você já pode fazer a retirada da pós-larva, né, manter 48 horas, perdão, depois entre o terceiro e o quarto dia após a eclosão, retire esses alevinos, essas pós-larvas da incubadora, né, em baldes ou sacos de ar mesmo, geralmente sacos de ar, já sacos, né, com água, com ar, com oxigênio, sempre lembrando, né, aqui o período pós-lavar, e aí você já pode manter a condição, mantendo para viveiros específicos para eles, tá? O povoamento, como que é feito? Né? Sempre lembrando que não são todas as larvas que vão vingar. Então, né, você precisa também ter uma concentração maior para que seja feito o povoamento correto. Então, a ideia é que você tenha em torno de 100 a 300 pós-larvas por metro quadrado. Tá? Então, faz ali a aclimatação, também promover choque térmico, que isso acaba matando as pós-larvas. Né? Faz o enchimento do viveiro pela metade, né, libera as pós-larvas, depois se completa após 10 dias o restante do volume do viveiro, tá bom? Faz uma análise do zooplâncton, vai se tem a quantidade necessária, né, a qualidade certa, porque é isso que vai ser a alimentação. E após os 100 dias, esse animal já vai estar desenvolvido, os alevinos vão se tornar já peixes, né, imaturos, e já tem essa probabilidade de consumir a ração, né? Uma quantidade de proteína elevada no início dessa produção, dando um racionamento aí de 3 vezes por dia, tá bom? A questão também do tamanho do viveiro de estocagem é variável, né? Depende da espécie, tem os manuais aí vendidos pelas empresas, tá? E a ração, aqui também a quantidade de ração em forma de farinha, né, deve ser oferecida. Então, dias após a estocagem, quantidade, né, 5 kg de ração por dia por viveiro, tá? E aí até o 26º dia se aumenta, aí se dobra essa oferta de ração aí às pós-larvas, tá? Tudo bem? Bom, como a gente vai fazer agora falando em manejo reprodutivo, tá? Existe uma técnica muito empregada que também muitas é a produção de monossexo, tá? Por quê? Né? Geralmente, porque qual que é a finalidade da produção de uma espécie tendo um único sexo? Geralmente machos, você tem maior peso,
né? O macho, ele ganha mais volume, ele ganha mais peso corporal, consequentemente isso está implicado na estocagem, né? Então, uma possibilidade do quê? E qual é o ideal? De ganhar mais, né? Então, o objetivo da produção é você ter maior peso, né? Maior quantidade de quilos aí na despesca, tá? Então, precisa ter um alto grão de concentração de peso, né? Então, qual que seria a solução? Transformar todas as fêmeas em machos? Isso é possível? É. Né? Então, ou você faz a produção de híbridos, né? Que isso para tilápia acaba tendo muito insucesso, né? Para algumas situações, e ou você faz a produção de monossexo baseada na alteração de sexo desses animais, tá bom? Então, a técnica começa aí pela identificação, né? Visual, saber o que é macho, o que é fêmea. Então, o macho tem dois orifícios, orifício urinário e o ânus, e na fêmea você tem três orifícios, né? O orifício urinário, logo abaixo o oviduto, vocês podem observar aqui na foto da direita, e depois o ânus. Tá? Apresenta um custo-benefício muito grande. Então, você faz essa seleção, né? Observação, identidade, identificação visual, separa o que é macho e o que é fêmea, e nas fêmeas você vai fazer a aplicação do hormônio para essa reversão sexual para a produção de monossexo, tá? Então, realmente vai para a espécie de interesse econômico, se é macho ou fêmea, depende da finalidade da produção. Estou querendo fazer fêmeas para ter uma grande produção de ovas, tá? Então, que se baseia, por exemplo, na produção para caviar, para outras ovas de peixes, por exemplo. Quero trabalhar com ova de peixe para consumo, né? Mas no Nordeste é muito apreciado. Então, não, o interesse é fêmea. Então, você tem também como separar para hormônios aí para fêmea, tá? A fêmea, pelo hormônio utilizado, é o 17-beta-estradiol, tá? E nos machos é o 17-ametiltestosterona. Ou seja, para as fêmeas se transformarem em machos em fêmeas, você vai usar o estrógeno, né? O estradiol, na verdade, aí, tá? E para macho você vai utilizar a testosterona, né? A MT aí, que você vai aplicar nas fêmeas para elas transformarem aí em machos, tá? Em tilápia, o objetivo sempre da produção vai ser o quê? É o filé de tilápia, é a carne, é a produção, né, tendo peso. Então você quer animais maiores. Então o objetivo é transformar as fêmeas de tilápias em machos. Produção do monossexo sempre vai ser o objetivo, vai ser o macho, tá? Então, que momento que você faz essa administração do hormônio, né? Você não vai fazer seleção, aplicar, esse animal vai transformar. Não, você faz isso no momento pós-larva, tá? Com esses animais vão ter de 10 a 13 milímetros de comprimento. Você vai pegar a testosterona, aplicar numa dosagem de 60 miligramas para cada 500 ml de álcool por quilo da ração. Então, a ração farelada que você vai administrar, né, no momento pós-larva ali, você vai fazer essa mistura, né, do álcool, justamente você ter melhor aí mistura e consequentemente ser volátil e ser eliminado depois, tá? Você vai fazer isso, misturar, e depois você vai espalhar, deixar à sombra essa ração que vai administrar o hormônio, né? Sempre lembrando, para quem manipula isso, manipular também com luvas e proteção, também com óculos de proteção, máscara, porque é um hormônio, né? Você está tendo uma superdosagem aí de testosterona, para questão tanto das mulheres como dos homens aí que vão manipular, adequado, tá? Aí você pode manter essa ação também sob congelamento, refrigeração, que ela pode durar aí uma semana em refrigeração, congelamento quase 2 meses, tá? E faz aplicação da ração nesse grupo aí pós-larva, que você, dos animais que vocês querem fazer a mudança de sexo, no caso para macho da tilápia, tá? Então pode jogar na superfície pulverizada, lanço mesmo, durante 21 a 28 dias essa ração ali, né? Até os animais terem aí nessa faixa em torno de 14 a 25 milímetros de comprimento, tá bom? Feito isso, esses animais vão se desenvolver, vai fazer uma análise também, uma observação, para realmente ver se o efeito daquela ração, e manter aí, logicamente, vai ser a maior qualidade dos machos também. Tá? Então, pessoal, é importante lembrar que o manejo reprodutivo é frequente, né? Não estão em todas as propriedades, né? Muitos buscam alevinos comprando em decorrência de você ter que ter uma estrutura para o manejo reprodutivo, como as incubadoras, fazer o transporte, tem essa questão também do estímulo, né? da reprodução artificial, da dosagem de hormônios para essa reprodução, para a indução da espermiação e também da ovo, da desova,
né? Fazer toda essa mistura, produção de alevinos, para depois fazer o transporte para os tanques. Há propriedades que fazem as compras diretamente dos alevinos, né? Mas acaba tendo um custo-benefício até maior, dependendo da escala da produção, se é feito aí a produção, a levinagem, né? A reprodução na mesma propriedade. Logicamente que isso tem os seus efeitos. Tá joia? Pessoal, é isso, né, que eu tinha para passar para vocês. Fico à disposição aí pelo e-mail para questão de dúvidas, tal, tá, o que vocês precisarem. E até a próxima.